3, 2, 1, ao vivo. Acabamos de entrar numa página que não é a nossa. Será que nós é foda? Clandestino e sideline, hein? Vou ter que esperar aqui, que eu vou fazer bagunça nesse negócio aqui agora. Porque eu gosto de bagunçar mesmo. Eu sou zoeiro. Eu gosto de fazer a bagunça. Cadê? Deixa eu esperar aqui o povo entrar aqui pra começar a ler os comentários pra mim. Cadê a galera? Se liga nós aí ao vivo diretamente da onde? Não, é o nós, tá? É o nós, tá? Saída de caminhão, tem aqui, tá escrito saída de caminhão ali, né? Como eu falei. Tem sempre que dar aquele tempinho ali, né? Que o pessoal dá, acho que sai lá, aí aparece e o pessoal começa a entrar e já começa a voar like, né? Pá, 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 pá. Clandestino e sideline, cadê o pessoal? Cadê o povo? Cadê o povo? É nós aí que acorda, galera! Enquanto isso, o pessoal não chega, eu tomo um. Porque eu já tô no bar mesmo, né? Então eu tenho que ir no bar. E na. Chegou o primeiro. Ó. Opa, o motel é bom, hein? Forte, mas. Opa! Israel Siqueira, oi! É o primeiro. Ó, Jack Daniels. Essa mão aqui. Tá fazendo aqui, seu pô? Uai, que é isso? Tomar Chegou a mão amarro, mano. aqui? Tá invadindo meu boteco aqui, rapaz. Que porra é essa? E aí, galera? Toma, mas sai daqui meu boteco. Israel Siqueira, easy, hein? Suavão. Não, o cara já falou lá, o Que é o clandestino. clandestino. O João Pedro de Souza lá conheceu. Ó, o clandestino. Suavão. Aqui é a página do cara, Mano, eu não vou falar nada. Fica por conta de você, clandestino. Hã? Se vira. Uso? O pessoal não te conhece, rapaz. Você é bobo. Quem, mano? Ninguém me conhece, não, mano. Não, não conhece. Hã? Quem conhece o clandestino aí? Quem conhece o clandestino aí? Fala aí. Fala aí. Fala aí. Quem conhece o clandestino aí? Fala aí. Não, só tem que conhecer. Se não conhecer, É. nem abre a boca. Fala, Fica fala calado. Quem é que conhece? Ó, rapaz, o cara. Lucas Borges, ei, Jair. Clandestino, manda um salve pra nós aí, por favor, é nós. Que é esse, Lucas? Não precisa pedir por favor, não. É nós aí, ó. Salvão pra vocês aí. Quem mais tá aí? 13. Trem só sobe, hein? Você é É foda, o hein? quê? Negócio, o número seu ali só vai subindo, hein? Ó, pá, pá, vai, ó. Você não viu nada, segura esse troço aí pra você ver. E aí, homem, ganhou na Mega Sena? Quem? Eu ganhei foi Tomara pra um. você. Esse aí. Estamos tomando um Jack Daniels aqui. Comendo uva. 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 Daqui a pouco vai sair mais uns produtos aí. João Pedro Souza, ué, Henricão, salve, salve. Quem anda de Volvão contrariado? Não, tô contrariado, não. Volvão é bom. Vamos falar assim. É bom. Marconi Almeida, salve clandestino, é nóis. É bom parado, Volvo, viu? Não, o Volvo é bom, cara. Parado. Não, eu só não gosto. Eu não gosto do design da cabine. Eu acho um caminhão assim meio de gay. Nossa, eu não falei isso, não. Se eu falar um. Gente, eu vou falar uma coisa pra vocês. Se eu falar que o Volvo é um caminhão de gay, pô. Eu vou ser sincero com vocês. Eu me criei caminhoneiro dentro de Scania. Eu dirigi uma vez um FH12, fiz uma viagem de Curitiba para Londrina levando pão de madrugada. Esse povo pegando meu pé por causa do DAF, velho. O DAF é bom, rapaz. Aqui na Europa aqui o DAF é top. É bom para jogar fora. Aí eu meto o pau, não velho. Sei lá, rapaz. DAF é um merda, velho. Não, não, o DAF aqui é top. O DAF é uma porra, sinceramente. Desculpa o palavreado, que eu tô na, no Não, aqui é negócio, top. Mas o DAF é uma merda. Teu cu. Ah, que isso, pai. Tá louco. Dá não. Meu Galera, o da feira, eu já chamei da feira. O trem é uma bosta. Pegou uma bicheira lá e achei. Cara, você não pode julgar uma pessoa como todo mundo. O problema é que eu cara. Peguei dois, três, Não. rapaz. O problema é que a frota que o cara comprou, quem seguiu lá viu, né? A frota que o cara comprou nova de cinco, deu cinco, deu pau, bicho. O cara comprou uma miséria lá. É, comprou uma miséria. Comprou da. Aí, ó. Tô falando. Que deu pau, velho. Pensa se você dirigir um caminhão com aquela porra lá pitando o para-brisa. Ah, perdão, cara. Tá confundindo com o Man. Quem? Eu tava confundindo o DAF com o Ah, Man. não, Agora é caiu bom. a picha. Não, o Man é bom. O Man... Não, vou, não sei. O DAF não pode falar nada. Me perdoa, me perdoa. Eu tava confundindo o Man com o DAF. Bebeu O Man demais. aqui tem bastante. É, bebeu demais. Tá, deixa eu voltar lá. Então, gente, eu sou escaneiro de nascença, porque eu me criei Scania. Primeiro caminhão que eu dirigi foi Scania, foi uma 100, era uma 320, 114, e sempre fui. Então não posso falar, dizer, não, Volvo presta, Volvo não presta, porque eu nunca trabalhei com Volvo. O dia que eu trabalhar com Volvo, no mínimo 6 meses, eu vou conseguir avaliar.
Melhor eu não. peguei um Mercedão, um Axo, que eu fui de Curitiba, aliás, de São José dos Pinhais, Curitiba, no caso, até Fortaleza, com um Mercedão, aquele que era com mola ainda, não é com bichão. Cara, não gostei. É um caminhão muito forte, mas é mulão, né? Aquela coisa. Ele tem força, mas não tem torque. Chega na subida, ele vai. Ele arrasta um milhão de toneladas, mas vai, é mulão. Não tem. Não, se for trocar de marcha, ele. Ó, ele senta. E mais vai. Mercedão. Rapaz, agora os móveis que saíram, não sei. Tem esses móveis aí, não sei, bichigão com ar. A cabine daquela. O que você botar em cima do painel, você cata tudo no chão, porque aquele chacoalho é tudo. E já era desse caixa automatizada, viu? Eu, Mercedes no Brasil, nunca dirigi. O pessoal fala que ele é ótimo lá. Eu no Brasil nunca subi em cima. Aqui, eu não sou fã do Mercedes, assim. Pra mim é um caminhão que ele é bobão. O Diego Braga te chama de muriçoqueiro. Vai te lascar, pai. Esse cara aqui é lá de Rio Claro, ó. Um Diego. Monte de vez que eu ia chegar lá pra tomar café, ele fugia. Mas não, eu vou sair com a minha mãe. Eu vou no mercado com a minha mãe. Nunca tava lá. Agora fiquei de gracinha. Vai te lascar, rapaz. Tânia Rapim. Ai, a Tânia. Tânia Rampim. Você aqui, Tânia. Af. Rapaz. Depois eu vou te mostrar as fotos. Você é top. Andou no meu caminho. Caminhão dirigiu a caminheira? Era caminheira? Opa, dirigiu a Scania, rapaz. Ó. Oh. Essa aí é da nós, ela é de nós. Ela é de nós. A Tânia é de nós. Olha lá, ó. Manda um alô aí pro Rubens, Rubens Guimarães. Tânia Rapim, ó, o bolo de chocolate. Ela fez até um bolo de chocolate. Me levou lá no. Tratamento, eu vi. Tânia Rampim, ó. Top de linha, rapaz. Aquilo ali é caminhoneira até o osso. Sávio Souza, ainda quero te ver aqui no Brasil rodando. Quem é mesmo? Blumenau, nossa, já andei lá em Blumenau. Fala Blumenau, Fernando Rodrigues, Danilo, Danilo Arruda, Ribeirão Preto. Opa, vamos lá no Pinguim tomar um chope lá, Danilo. Leandro Carreteiro, Fortaleza, Ceará, Tânia Rampinha. Ah, Tânia, ficou louco agora. Chope. O vagabundo. O que esse caboclo falou? Deixa eu ver lá. Falando Será? Mal da barra do. Coloca aí, vagabundo, de novo aquele vídeo que postou. Falando mal desse. Ah, aquele que te falei de hoje lá. Que tinha o sofá lá cheio, lá no rio que eu passei em Barra do Corda. Que tinha o sofá no rio, sim, tava sim. Tudo parecendo. Não era nem rio, era um canal de merda, né? Que eu falei lá. Eu é esse aqui agora. Que ele tá falando ali? Tá falando lá. Chamando ele de vagabundo lá. Falei, gente, eu filmei. Eu não tenho culpa que o povo jogou lixo no rio. Fala aí, Cristina. O povo poluiu o rio, o cara tá achando ruim, né, Rodolfo Camon? Vai lá ver o rio lá, filho. O Mas rio porque, que atravessa ali. E por que assim, coloca o vídeo aí que você falou mal do... Como eu falei mal do rio lá, o povo... Que porco, tava sujo. Tava sujo, jogou. Não só lá em Barra do Corda, em Curitiba, Paraná, Rio Grande do Sul, Maranhão, será? Brasil Recife, todo. Brasil todo. Tem um povo mal educado, cara. Eu não falei da cidade. A cidade é muito bonita, tem pontos turísticos espetaculares. Só que ali onde eu passei, pra mim, que eu tava passando pela primeira vez... Você pega o nome do cabalão? Rodolfo. Eu quero conversar com ele em off. Eu vou mandar... Aqui, Rodolfo Camon. Então, o que que eu te falei? Cara, coloca aí vagabundo, hein? Pode, e me chama de vagabundo. Me chama de vagabundo. Você viu o que eu te falei hoje, né? Foi. O cara fala... Ele tava me contando essa história um pouco atrás aí. O cara é tão educado, tão estudado, que ele já chama de vagabundo. Dá pra você ver o nível do pessoal que mora lá, né? O cara entra no canal e te chama de vagabundo, né? Já deu pra você ver o nível, né? Então não precisa falar mais nada. Então, pô, tô passando lá em Barra do Corda, uma cidade bonita, turística e tal. Passo do rio, sofá, colchão velho, fogão, dedo rio... Falei, olha, pessoal, povo, porco, joga. É porco mesmo, porra. Jogou o negócio. Não tô falando você. Tô falando quem fez aquilo ali, não só ali. Pernambuco, Recife, Salvador, onde for que for. Santa Catarina, onde eu nasci. Tem esse tipo de gente. Infelizmente... Agora eu acho que você foi infeliz, viu? Infelizmente. Ó, eu tava conversando com a minha mãe agora. Olha lá, temos duas cachoeiras. Eu sei, Ramon. Eu sei que tem cachoeira, tem... É uma cidade muito turística. Só que tem muita gente mal educada. Não estou citando você. Até a praça. Tem muita gente mal educada que faz sujar a cidade. Como na minha cidade.
onde eu nasci e não vivi. Então a gente não pode generalizar tudo. Só que eu acho que é muito leviano da sua parte chegar e falar, me chamar de vagabundo. Eu não sou vagabundo, não. Eu sou um cara que trabalha muito, viu? Onde eu tô, onde eu fui, eu ralei muito pra estar. Tá bom? Mas sem ressentimentos. Um abraço, pessoal, de Barra do Corte. Um dia eu vou passar aí. Eu faço questão de passar em Barra do Corte. Eu vou andar toda a cidade. Eu vou, inclusive, eu vou na Câmara de Vereadores. O que o Leandro e vou escreveu chamar aqui, o ó. pessoal do turismo para mostrar a cidade para mim. Inclusive o rio que eu vi lá, sofá jogado, colchão jogado. São Paulo também tem. Rio Tietê. Não, São Paulo tem pra São, caralho. tem. Tô no São São Paulo. Paulo. Curitiba. Você vai lá em Curitiba, o Rio Iguaçu ali, aquilo é só um, não é nem rio, é um canal de merda. O Leandro De tanta aqui, ele tá bosta. falando, né? Toda cidade, né? Cidades têm pessoas porcas, mas é uma minoria significante. É É o verdade que que é eu uma tô minoria falando. insignificante, mas é a minoria que pode virar É uma o que coisa. suja a É, cidade. e É o que suja o suja nome, a cidade. né? É igual eu posso fazer 1 milhão de vídeos, certo? E se eu fizer um vídeo errado, pronto, vou me condenar pro resto da vida. É isso que acontece. Ah, esse negócio de sujeira aí, eu tava vindo de lá pra cá, o que que eu mexi aqui, velho? Ah, beleza. Fica Ele. cutucando ali o negócio, É, deixa. eu tô deixando o trem pra cima lá, e vai sozinho, né? Deixa o trem ali andar, Elas cara. vieram do Brasil pra cá, minha mãe, né? E falou que quando desceram do avião cheio de Vai brasileiro, lendo ali que você tava o tá maior atrasado. Tem lixo. 500 comentários que você não leu ali. O Pra troço cima? roda lá. Tem 50 e poucas pessoas rodando. E o avião tava todo sujo, que foi assim, que o pessoal levantou e largou a sujeira lá, falando que dava até nojo só de olhar, né? Então, Onde? assim, no avião que ela desceu de São Paulo pra cá. Sujeira demais, né? Ilha Carvão, Hospedagem dos Índios. É lá no, na Barra do Corda. Aqui também? Que você passa por um trecho que é terra indígena. Aí, normalmente, eles ficam lá pedindo dinheiro. Eles passam um cordãozinho significativo. Fica uma índia lá, um índiozinho aqui com o cordão, você para o E pede caminhão. dinheiro. Perde dinheiro? Faz assim. Aí você dá dinheiro, joga uma moeda, eles baixam a corda e você passa. Que é terra indígena. E não pode arrumar. Porque para eles é lucro a estrada ruim ali, o caminhão passa assim no buraco. Foi uma época que tiveram que mandar lá. Eles falaram, não, vamos fazer um acordo com vocês, vamos dar dinheiro, vamos botar máquina. É uma coisa federal, é diferente, é todo diferenciado do Brasil. Que é terra indígena. É poder indígena, coisa do Inca, da Não, Ibama, FUNAI. Funai, né? Ibama. É. Ibama é Então, animal. praticamente o Estado não tem poder sobre aquilo, é a FUNAI. O que é que acontece? Os índios mandam. Aqui é nosso. Você não entra? Ah, nós vamos arrumar asfalto. Vai arrumar porra nenhuma, não. Arruma nada. Vai ficar assim. Levaram máquina lá, os índios detonaram as máquinas, fuderam tudo. Eu não sei. É o que eu tô falando por cima lá. E a estrada tá lá. São praticamente 20 e pouco. Acho que é. Quantos quilômetros que é? O pessoal que tem de lá? 20, 30 quilômetros. Que é só buraco, buraco. Aí o que acontece? Eles passam uma cordinha e ficam pedindo pilhagem pros caminhoneiros, que são brigados. Passa a cordinha, você joga uma moeda, joga uma bala, alguma coisa, qualquer coisa, e você vai embora. É, diz, eu não sei, diz que é perigoso passar de noite, diz que assaltam, roubam os caminhão. Mas índio mesmo? Índio, índio, mas é índio civilizado, índio que tem Facebook, rapaz. Não é índiozinho daqueles lá que marca e flecha, não. É índio que usa cueca Zorba, daquela de marca. Não é ruim, não. Camila, Josmar, manda um alô, pessoal de Dois Córregos. Você conhece Dois Córregos? Você conhece tudo ali, né, velho? Manda alô, você tá mandando você Ó, tá. manda um alô pra galera de Dois Córregos. A galera de Dois Quem Córregos. conhece esse bosta aqui? É o clandestino. Clandestino Channel, lá da Inglaterra. Tá passando aqui em casa, vem me visitar. Ele é a mãe dele aqui. Pensa numa mulher bonita. Olha lá. E lá vem de novo, eita! Eu tô apaixonado pra sua mãe. Tua mãe tá afim de mim, clandestino. Vou te chamar papai. Sério. Tua mãe tá afim de mim. É, tá vendo? Vocês caíram no amor, caíram no amor dois zoeiros, hein? Lascou é todinho. Lá BS 470 Santa Catarina, né? Olha Tânia Rampinho lá rindo, tá moendo. Orlando Braga, tá assistindo. Vai te lascar. Esse é antigo. Esse aqui é dos primeiros, Orlando Braga. Antigão, Rodolfo Camola. Agora BR2B, olha o cara lá que tá falando. Tá todo pavimentado. Tá mesmo, rapaz? Ramon Camon. Sério? Rapaz, que maravilha, hein? Massinhos falsos inventados São índios falsos, inventados pela pelo MST. MST.
Tem uns aproveitadores ali mesmo, hein? Eliseu. Fala que Eliseu, pô, o negócio pra fazer com você. Meu Deus, aqui. Eliseu. Ó, você tá falando desse negócio, eu não conheço nada lá. Esse aqui é o homem das rodovias lá. A estrada de Adorno tá ruim também, como aí, sempre. Lembra do posto do Pau de Vela, lembro? Pau de Vela lá em Feira de Santana. Chegando em Feira de Santana. Leonardo Bernardo, tranquilo, aí, camarada. Leonardo. Qual dos dois? Camaradas. Engraçado. Clandestino, hoje é dele, hein? Hoje a live é dele, galera. Eu tô aqui no segundo plano, aqui, ó. Tô até longinho. Pera aí, pergunta. Clandestino, já aí, as empresas de caminhão e permitem motoristas que vêm com caminhão na porta de casa? Não. Como assim? Sim, né? Não. Deixar trazer caminhão pra casa? Não, deixa. Aqui deixa. Aqui deixa? Deixa. Lá não. Deixa. Até aqui, às vezes, é difícil achar vaga aqui, porque... É, tem um problema de espaço, né? A pessoa não pode... Aqui é muito restrito, gente. Já falei em vídeo pra vocês aqui. Todo o espaço é estritamente ocupado. Então é muito difícil você conseguir um lugar para estacionar carro. É muito. A Suíça, gente, para vocês terem uma ideia, é menor que Rio de Janeiro. Pensa o estado do Rio de Janeiro. É menor que o estado do Rio de Janeiro. Então, cara, você... 6 horas você atravessa a Suíça todinha. É menor que o estado de São Paulo. O país todinho. Tem o cantão de Vaud, Neuchâtel, Friburgo. Parece um monte de coisa. O problema, às vezes você pode até levar ele pra casa, mas vai pôr ele aonde? É. Né? Tipo assim, eu posso passar na porta de casa e eu posso parar em casa? Posso. Mas a ruinha da casa é assim, ó. E não tem mais um caminhão lá. Então... Suíça, ela não é tradicional em caminhão. Não, é uma grande indústria de caminhoneiro. Tem muito caminhão. Várias empresas. A Suíça é um país que não existe muita indústria. A Suíça não se fabrica muita coisa. A Suíça não tem fábrica da Bosch, fábrica da Honda. A Suíça é um país que não tem fábricas. Tem fábrica de, tem umas fábricas de arma aí. Chocolate. Relógio. Coisa assim. Mas é, não é um país de indústria. Então tem poucos caminhões. País que tem muita indústria é Espanha, é caminhões, Itália, Portugal, Espanha, Alemanha, Bélgica, Alemanha. Então cruza a Suíça. Mas tem muito caminhão na Suíça, mas não é um país de logística suíça. John Camper, mandem um salve pra mim, Jair Henrique. Tudo de bom, parceiro. Vai lá, tudo de bom. A Tânia Rambin lá. Mostra os caminhões. Tânia, vai lá, tem um playlist ali, chama-se Interlac. Tânia Rambin. Cadê teu marido, Tânia? Sumiu? Leonardo Bernardo, só no queijo. Tem um canal lá que chama-se Interlac, tem um monte de caminhão lá. Sabe? Você pegou essa fama que você gosta de queijo, hein? Ah, não sei, cara. Eu gosto de cachaça, que queijo. Eu já vi uma ipioca lá. Sabe quanto tá? 56 euros. A ipioca. Sabe quanto que tá o euro? 3,25. Em reais? Não, o euro não, franco suíço. Em reais? Não. 3,25 reais? Um franco. Aqui, ó. Dá 3,25 reais. Ó, não, vamos lá, vamos ver. Vamos ver o conversor de moeda aqui. Tá baixo, hein? O dólar baixou pra caralho. Ó, eu vou pôr aqui no suíço. Eu vou pôr um real. Pra você ver aqui. 3,67. Um franco suíço vale 3,26 reais. Quando eu vim pra cá, eu paguei 4,50 na passagem do franco. Pra vocês terem uma ideia. Então, um franco suíço equivale a 3,26 reais. Hoje eu vi uma ipioca lá na França, que é barato. Tava 56 euros. Uma ipioca. Ouro. Tipo exploração. Richard, Jair e Clandestino, grande abraço. Rashid, não Richard, Rashid. Rashid Monteiro. Putz, sei, Felipe Camargo. Jair. Já tá pra lá de Bagdá. Tamo aí. Ainda não, mas daqui a pouquinho chega. Daqui a pouquinho chega lá. A hora que nós terminar isso aqui, nós vamos ver esse Jameson. E vira uma mistureba, gente. Não, pô, que, mas é. Estão tomando aqui uma Kronenbourg, que é uma cerveja suíça qualificada daqui. Não é aquela cerveja de arroz e milho que sai no Brasil, é cerveja com cerveja. O que eu tá quente. Eu abri cerveja aqui, guardei pro cara, ele deu uma bicada e deixou a cerveja esquentar. Tudo bem, deixa que eu vou na casa dele lá na Itália. Você acha que eu não vou na Itália, não? Ah, por quê? Você vai na Itália. Você tá achando que eu não vou lá, né? Claro, você vai lá. Mas é óbvio. Tá aqui do lado? Então, você tá achando que você vai comer e beber aqui na minha casa? E você não vai lá. Por isso mesmo. Pois é. Ou aqui ou na Inglaterra.
Cara, aqui você tá cercado, velho. Eu sei. Quando você imaginava que você ia me conhecer quando tava no Brasil? Nah. Nem imaginava, né? Nah. Ah, não. Ah, não, isso é o Zé Ruela lá. Não, Zé Ruela não, mas rodando pra lá. Ah, mesmo se eu fosse pro Brasil, cara caminhoneiro. Só acho que era cara... mais fácil. Foi mais fácil se encontrar achar aqui, do que lá. Porque no Brasil eu acho que era quase impossível. Porque se eu fosse pra te conhecer esse maluco aqui lá no Brasil, deveria ser o dia de sorte de eu estar lá em Goiânia e ele tá passando lá. Aí ia ser uma roleta russa daquelas. É, de... roleta russa. Não tem como, né? E mas eu ia parar ali pra comer um arroz com piqui, né? Oh, arroz em piqui. Ali é sagrado, hein? Uma galinhada, coitado. Ô, oh, gente, eu vou ter que mexer com esse povo, tá com fome, viu? Adalto Novaes, Márcio, aí você tem vontade de ser caminhoneiro no Zé? Uau. Não, nunca passou pela minha ideia de ir pros Estados Unidos, viu? Nem eu. Assim, cara, eu acho legal lá. Diz que lá em Massachusetts, né? Você foi pegar o nome mais difícil, né, velho? Não sei. Eu lembro daquela... Não, eu lembro daquela música do Bee Gees. Ah, Massachusetts. Não sei o que era. Diz que lá estão pegando a laço lá, né, cara? Diz que até cara ilegal, diz que os caras. Deixa pra lá. É, pegou o nome mais difícil. Tudo tão lendo um passo. Alabama, porque. Alabama. É, deixa pra lá, porque é o seguinte. Tem gente que fala, quer ver. Fala aí, tem alguns vídeos que eu. Né? Ah, o cara tá induzindo. Não tô induzindo porra nenhuma. Vai se fuder, vai te lascar, não tô induzindo. Cara, cada um é dono da sua cabeça. Você induz criança de 5 anos de idade. Homem velho de 30, 40 anos. Ah, má companhia. Que porra de má companhia. Ninguém com má companhia vai andar. Existe com o cara. Existe isso até hoje? Ah, tem. Você tá com 30 anos de idade. Eu falei, ela tá andando com o clã clandestino. Por isso que tá falando desse jeito. Você tá falando merda, tá vendo? Tá falando merda. Tá falando mal companhia aí, ó. Tá falando merda porque é amigo do clandestino. Mal companhia. Isso aí é a clássica desculpa pra não assumir as próprias responsabilidades. É verdade. Tchau, gente. Tchau, dá tchau aí, galera. Beijo na bunda. Vamos lá no canal do clandestino e na página dele. De live lá depois. Fã dos clandestinos, quem não tem, puxa lá. Fã dos clandestinos. Vai, canal clandestino. Ô, o negócio entortou bem esse bicho. Ó, tá com a boca já. O cadê um beijinho aqui? Eu tô com a... Tá cheio, gente, ó. Não deu nem um dedinho, ó. Assim, ó. Eu tô com a língua meio enrolada já. É pra travar mesmo, hein? Vamos lá. Agora nós vamos lá no canal dele. É. Fechou? Canal clandestino. Vamos lá, vamos lá, galera. Beijo na bunda, galera. Até na próxima. Desculpa aí, gente. Não dá pra fazer o esquema aí, ler todas as mensagens. O cara tá falando do meu Fusca aí agora. Culpa sua, tá vendo? Eu também cuido de ferro, rapaz. Anda 1.000 quilômetros. Vai mandar 1.000 quilômetros. As mulheres vieram aqui mijar aqui em casa, rapaz. Anda 1.000 quilômetros pra vir mijar. Você já imaginou você andar com duas senhoras dentro de um carro, 1.000 quilômetros? Sem parar. Não, a mãe dele falou que não é passeio, é um sequestro. Andar com ele é um sequestro. Cara, andar 1.000 quilômetros não parar, não dá uma parada num posto. A mulher mijar, rapaz. Ué, tem as garrafinhas, hein? Que garrafinha, não, rapaz. Não, não, não. Tá da mulher não, foda. Por favor. Não, mas chegaram, hein? Depois eu te conto a história. Tchau, tchau. Até mais, galera. Vamos fechar aqui. Como é que para aqui? Concluiu.